Fala pessoal, eu sou Tito Menezes, recebi um kit de microfones da Kadosh de bateria para fazer unboxing, testar e dar as minhas primeiras impressões. É o kit da Kadosh, o K8 Slim. Ele vem com 8 microfones, sendo um K33 indicado para bumbo, microfone elementos com baixas frequências, até mesmo uma caixa de contrabaixo. Tem 4 K31, microfones indicados para microfonar caixa de bateria, tons, trompete, bacuri, entre outros. Tem 2 K51, microfones indicados para over e talvez microfonar violões. E um K57, microfone indicado para microfonar caixa de bateria, entre outros elementos de percussão. Ele vem com 5 clamps com parafuso para fixar o microfone ao instrumento, 2 espumas de anti-pop, 2 acessórios para colocar o microfone no pedestal. Tudo isso vem um case super bacana e que parece ser bem resistente. Kadosh K8 Slim. Vamos testar. Como vai estar no show? Se liga aí! Nós somos dois loucos, quando a gente nessa nada de novo. O que cê sente quando cê vende na minha cara? Eu sei que eu tô na sua mente, você ainda pensa em mim. E essa tempestade no seu olho, quem vê feed não vê choro. Na balada com as amigas você finge bem, mas tem uma saudade aí dentro que te faz refém. Quem já fez isso aqui assim, ó? Roda a noite toda pra depois parar na minha boca.